Pílulas ambulantes de psicologia econômica e psicanálise. Então, não apenas a gente às vezes erra quando liga uma coisa a outra como se fosse causa e efeito, como também depois é dureza dar o braço a torcer, reconhecer que errou, né? Então, muitas vezes a gente acaba micando com a visão equivocada e não larga dela, né? Por quê? Bom, algumas razões aí. Uma delas por isso mesmo, porque a gente tem muito apego por tudo que é nosso. É o chamado efeito posse, né? Então a gente não quer abrir mão de nada que nos pertença. Até mesmo um ponto de vista, uma opinião. Mesmo quando está tudo apontando para o oposto, né? Agora, além disso, a gente também não gosta, odeia, na verdade, ficar naquele estado de sentir que perdeu o chão, que perdeu o pé. Porque, sabemos, nossa mente tem fome de coerência. Então, se a gente está naquele período ali intermediário, abandonando uma crença, uma ideia, alguma coisa que você acreditava e ainda não tem outra firme para pôr no lugar, ou seja, você está num momento de pesquisa e investigação. Ai, a mente se revolta, porque ainda não sabe. No entanto, é aí mesmo que pode surgir um pensamento novo, um insight. Não saber pode ser o estado mais interessante para chegar a, talvez, vir a saber.